vídeo de hoje teremos o review do primeiro projetor a laser do canal, que em minha opinião veio como um excelente sucessor para o Mi Smart Compact como o melhor projetor até a faixa de R$3.500. Estamos falando do Feng Mi 4Movie S5, mini projetor com som fantástico e cheio de recursos que vai deixar a sua experiência com home cinema muito mais completa e imersiva. Bora conferir? O Feng Mi 4Movie S5 é um dos mais novos modelos da 4Movie, marca subsidiária da gigante Xiaomi, mais voltada para o mercado chinês, tanto é que temos atualmente apenas o sistema operacional em versão chinesa neste aparelho, mas com o menu principal de configuração sendo possível alterar para inglês e eu vou mostrar como fazer em alguns instantes. Pedi duas unidades desse aparelho, sendo uma aqui para casa e uma para os meus pais, e ambos chegaram com 24 dias e passaram sem taxa na receita, devido ao seu pequeno tamanho e o baixo valor declarado pelas lojas. Eu quero destacar o capricho da embalagem deste produto, com design super arrojado, que faz muito jus ao nível do projetor. No unboxing, temos a fonte do aparelho com padrão de tomada chinês, um adaptador europeu, mas que tem pino de 20 amperes e não vai servir nos nossos padrões de tomada, o controle remoto Bluetooth do aparelho e, por fim, o principal, o projetor bastante compacto, com acabamento impecável, dando destaque para o incrível sistema de som assinado pela Denon. Em sua parte de cima, temos a logo da 4Movie, que se assente com o funcionamento do aparelho, e microfones para assistente de voz, que só funcionam para os aplicativos chineses. Na parte de baixo, temos a sua entrada e saída de ventilação, anel de apoio emborrachado e um furo central para fixação entre pés e suportes, além de várias das especificações do produto. Na frente temos a lente de projeção, assim como a câmera e o sensor ToF para calibração do foco. Na parte traseira temos o botão de ligar, porta USB 3.0, porta HDMI 2.1, saída de áudio P2 e a entrada de energia USB tipo C, enquanto nas laterais apenas as saídas de som estéreo do aparelho. Tudo muito discreto, compacto e suficiente para que tenha o melhor recurso para o seu entretenimento com esse carinha. Além de tudo, ainda temos um pequeno manual em chinês que para nós não vai ter utilidade alguma. As especificações do projetor são as seguintes: peso de apenas 830 gramas, muito leve de fácil manuseio, fonte de luz em tecnologia LPD, ou seja, é um projetor a laser com duração de mais de 20 mil horas de uso sem manutenção. Projeta de 40 a 120 polegadas, segundo as especificações, mas pode conseguir até projeções maiores e bem focadas se também quiser, com distância de projeção de 1.2 por 1, que garante que possa projetar 100 polegadas com 2.7 metros. Tem brilho anunciado em 1.100 ansilumens, apesar de que em meus testes e comparando com outros projetores, ele não chega a esse resultado, devendo ficar em torno de 600 ansilumens, assim como seu irmão o IMAX Go Advanced, que é outro mini projetor a laser da mesma categoria e potência de consumo. Fonte com potência de 65 watts e conexão USB tipo C, o que garante facilidade para o uso de uma power bank ou outra fonte de potência equivalente para o uso em lugares externos ou salas de aula, o que é uma das melhores indicações para esse projetor, inclusive, por conta da sua portabilidade e força de brilho. Resolução nativa Full HD 1080p com suporte a 4K, contraste de 1500x1, suporte HDR10, Dolby Audio, DTS HD, com dois alto-falantes de 5 watts de alta fidelidade e com cavidade exclusiva para o som, que lhe garantirá um resultado incrível pelo pequeno tamanho do aparelho. É muito surpreendente mesmo, excelente nitidez e imersão que, dependendo do tamanho do ambiente, não fará necessário mais nenhuma outra fonte de som, como uma soundbar ou home theater, que ainda podem ser conectados via conexão Bluetooth ou cabo P2 se for essa sua opção. Conta com o processador mais atual equipar esses projetores, o IMLogic T982, com capacidade para aprimoramento de imagem de várias formas, calibração de cor por inteligência artificial, aprimoramento da imagem e o MANC, compensação de movimento a ser definido em 3 níveis segundo o seu gosto. Ruído de ventilação quase imperceptível desse projetor, com aproximadamente 23 decibéis, simplesmente o mais silencioso que eu já conheci, e por fim, input lag de fantásticos 12 milissegundos com o modo game ativado, que vai atender até os players mais exigentes de games de tiro, como exemplo. Ao ligar o aparelho pela primeira vez, será pedido para que conecte a sua rede Wi-Fi, sendo compatível com bandas de 2.4 e 5 GHz. E após definir a sua rede, já irá direto para o sistema principal, totalmente em chinês do projetor,
Então vou mostrar agora o caminho exato para que possa alterar o menu de configurações para inglês, caso o vendedor do seu produto ainda não tenha feito isso para você. Basta apertar o botão com o ícone do ForMove no controle e vai entrar na página de configuração. Escolha o primeiro ícone abaixo, onde tem o nome da sua rede Wi-Fi, em caixa azul. Nesta nova página, escolha o segundo item do menu, à direita. Agora é só clicar para baixo 5 vezes e selecionar para o lado para alterar a língua para inglês no menu de configurações. Só essas duas opções de idioma. Após identificada a conexão Wi-Fi, rapidamente o sistema vai lhe apresentar uma nova versão de atualização do sistema do produto, que é altamente recomendado fazer para ter todas as correções e atualizações da firmware do aparelho. Agora com o menu em inglês, podemos facilmente identificar os recursos do projetor, como foco automático, que pode ser feito via câmera ou via sensor ToF, ajuste de keystone com correção em 4 pontos inclusive, é também onde pode selecionar as entradas disponíveis por USB ou HDMI, pode optar em fazer transmissão wireless do seu telefone, tablet ou PC, que inclusive basta apenas selecionar a opção Miracast se estiver usando o Android, que o projetor irá aparecer para você ao escolher transmitir pelo seu celular. Assim como pode explorar o disco interno do projetor, instalar aplicativos em seu sistema próprio pela loja de aplicativos que tiver instalado no aparelho, sendo que alguns vendedores até irão deixar alguns previamente instalados para que você possa usar, como o YouTube, como exemplo. Infelizmente, para qualquer que seja o aplicativo que escolha usar o sistema próprio do projetor, ficará à mostra hora e o sinal de internet no canto superior direito da tela, e pelo menos eu não encontrei nenhuma opção para desabilitar esse mostrador. Mas se você usar um TV Stick, um PC, um videogame ou qualquer outra fonte multimídia via HDMI, esse mostrador desaparece e não terá mais problemas com isso. Inclusive as definições de imagem que escolher fazer serão separadas para o sistema interno e para as de entrada externa, tendo que configurar nos dois modos se assim o quiser fazer. Digo isso porque, mesmo vindo com boa calibração de fábrica, eu julgo muito válido você testar novos ajustes de imagem pelo menu de configurações do projetor, pois esta pode ficar ainda mais a seu gosto dependendo do tipo de tela que irá usar, do ambiente que irá assistir, e eu como gosto de cores um pouco mais vívidas e do preto um pouco mais profundo, sem perder os detalhes das imagens, achei melhor fazer alguns ajustes para ficar com melhor visualização. Estou deixando aí na tela os parâmetros que eu usei para minha calibração. Não esqueça ainda de desativar a calibração automática no menu de configurações. Sobre as imagens, eu não tenho nem o que falar demais. São imagens de encher os olhos, com foco bem distribuído por toda a tela, cores vívidas, mas sem perder o tom de naturalidade, contraste de fazer inveja até a bons televisores, com branco nítido e preto bem profundo. Eu dei bastante detalhe nessas imagens no meu vídeo comparativo dele com o Mi Smart Compact, que se quiser ver com mais detalhes pode acessá-lo pelo card aqui acima ou pela tela no final deste vídeo. Sabemos que o ideal de qualquer projetor é ser usado em um ambiente escuro, mas por seu bom brilho dá para assistir tranquilamente com a luz acesa se não abusar do tamanho da imagem. Até umas 80 polegadas dá para assistir legal em um ambiente claro, ou pode usar uma tela reflexiva com rejeição de luz ambiente, como é que eu já fiz vídeo aqui no canal e estou mostrando aqui agora, que ficará perfeitamente nítido com a luz acesa, desde que consiga atender as restrições de ângulo de visão da tela, conforme já detalhei melhor no próprio vídeo dessa tela. Na casa dos meus pais, eles irão assistir direto da cama, e ficou bom o ângulo de visão para eles lá. Então montamos uma tela de 90 polegadas com a tela reflexiva para que pudessem curtir o conteúdo do projetor mesmo com a luz acesa do quarto, como podem ver demonstrando aí no vídeo. A imagem ficará com seu brilho e nitidez inalterado pela iluminação do quarto, e excelente para assistir a qualquer horário do dia. Já que em casa não estou usando essa tela pelo fato do meu projetor ficar mais próximo do teto e a tela ficar igualmente alta, não favorecendo o uso da tela reflexiva. Então estou usando uma tela Mate White de 120 polegadas com sistema de iluminação Ambilight que eu mesmo montei para ela, Stick 4K da Realme conectado a uma soundbar LG. Apesar de, como mencionei, dependendo do tamanho ambiente, o próprio som do projetor dará conta do recado por ter um bom volume e bem definido sem nenhuma distorção, mesmo em seu volume máximo. Coloquei ainda o Fingerbot, que é essa caixinha branca para apertar o botão de ligar do projetor, e integrá-lo na minha rotina de automação de home cinema, onde o projetor, soundbar, a tela de projeção, iluminação ambiente e as cortinas, tudo se ativa de modo a deixar a sessão de cinema totalmente preparada com um simples comando de voz. Fica fantástico, não acha?
Me diga aí nos comentários se também curtiu. Só mais uma última dica antes de fechar o nosso review de hoje. Se for usar um dispositivo externo como fonte multimídia principal, assim como eu tenho feito aqui, eu recomendo que vá no menu principal, depois em settings, ative essas duas opções para que assim que ligar seu projetor, ele já conecte direto no seu dispositivo HDMI, ao invés de entrar no sistema chinês nativo do projetor. É uma forma de adiantar o seu consumo de conteúdo toda vez que ligar o mesmo. Se deixar fixo em um suporte, como também tem feito aqui, você pode desabilitar o keystone automático, já que ele continuará definido, assim como deixar quando desligar o projetor. Agora, se for colocar o projetor em outro ambiente ou ficar transportando com frequência, deixe essas opções ativadas, pois essa calibração de foco e o keystone automático do projetor é muito prático e funciona muito bem, mesmo se esbarrar no projetor ou movimentá-lo sem querer durante seu funcionamento. Rapidamente ele já o coloca no eixo automaticamente para você. Os links das lojas que eu indico a compra desse projetor estão no campo das descrições abaixo. E aproveite para pegar os cupons de loja na página antes de clicar em comprar quando esses estiverem disponíveis. Vale muito a pena. Eu agradeço muito a sua audiência até aqui. E se gostou do review, deixe seu incentivo curtindo o vídeo e se inscrevendo no canal. Temos conteúdo de casa inteligente, home cinema praticamente todas as semanas. Meu nome é Marcos Paulo, esse é o Smart Home Cinema e até o próximo vídeo. Valeu!